Yay! Hoje a gente vai trazer pra vocês Fabledon! Galera, tô animado aqui, é um game de simulação de criação de reinos aí. A gente constrói a nossa economia, constrói nosso reino completo aqui. O game ele vai sair agora no dia 13 de abril pra PC em acesso antecipado. E a gente queria agradecer a galera do marketing do game por ter nos enviado antecipadamente aí uma cópia do game pra gente testar com vocês aqui no canal. Então bora! E eu que vou começar a gameplay! Então bora, galera! Bora! Eu adoro esse tipo de game. Curto pra caramba e tô animada. Eu já dei uma jogadinha pra já saber ali as mecânicas em si. E aqui eu vou passar pra vocês o comecinho do game pra gente juntos conhecer como é que funciona esse game aqui. Vamos lá, então. O Gabi que vai explicar como é que funciona aí. Ai, eu sei tudo! Ó, então aqui a gente vai ter que construir e administrar o reino, explorar pra descobrir segredos e tudo mais. Então, ó, a gente vai ter que agora selecionar então um reino que a gente quer. Então a gente pode escolher aqui, aqui. Ou eu posso apertar aqui no dadinho pra escolher um outro que nada me agradou. Eu sou um pouco exigente, então bora escolher outro. Talvez afete ali um pouco o bioma que a gente vai ter, o tipo de terreno, de árvore e tal. Isso, eu sempre gosto perto da água. Eu gosto de terreno grande, ele diz aqui o tamanho, por exemplo, se ele é grande, se ele é pequeno, médio. Eu quero ainda botar mais um, vamos ver. Meu Deus, tem que ser é assim, ó. Aquele que eu me senti em casa. É exigente aqui na criação do reino, aqui né? Já gosto mais, ó, uma parada assim ou assim, tá vendo? Ah, esse legal. Aqui, ó, já gosto, ó, tá vendo? Tá. Helanara. É, então bora. Tá, eu sou uma princesinha que procuro por um princesinho. Tá. Pelo princesinho Lolo. Tá, como é quero que me chame de Gabi Bulldog. Ah, beleza. Vambora. Putz, eu não sei vocês, mas eu adoro esse tipo de jogo, cara. Me lembra alguma coisa meio Sin City, meio, sei lá, Age of Empires, alguma parada daqueles games que eram muito populares nos anos 90. Once upon a time it goes, a story told of love and woes. When all the kings and queens of yore sent forth their children. Ele tem essa pegada meio de conto de fadas, né? E eu gosto muito disso também. New lands of plenty, fields and trees, fertile, yielding, birds and bees. Eu quero romance, estilo me beija. A Gabi já adorou, né? Discover, conquer. Daring. Vem comigo que eu sei tudo do jogo. Remember, friend, tis not just sword that makes one lady or a lord. A lady. Ah, legal. Vi que tem combate também, né? Tis an art. E dá pra assim, ó, fazer romance, negociar as paradinhas. Tem diplomacia. To love or war, these lands e aí, Lord, love or war? Shall ever after be united. Now go. Be kind. Be cruel, com bondade e com maldade. A Gabi já curtiu, né, cara? Não, sério, é que eu tô empolgada com o jogo, porque eu realmente, assim, ó, eu amo esse tipo de game de simulação, assim. Amo, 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 amo. É muito legal, né, cara? É. Bom, já vai sair essa semana em acesso antecipado e eu vi que tem uma demo na Steam, né, cara? Então a galera que tá na dúvida aí se compra ou não compra o game, tem uma demo aí pra testar também, né? É. Vambora, então. Gerando... A área inicial, olha aí, cara. Tá. Então aqui a gente tem os nossos fabulinhos. A gente é fabulinha, sou fabulinha Gabi, fabulinha Lolo. Então o nome do jogo é Fabledon, adorei que os personagens são os fabulinhos. E ele tá todo em português brasileiro, que é legal também, né? Tá, então mover a câmera, beleza. Aí aumentar o zoom, aqui ó, tipo, ah, eu quero fazer uma administração, eu quero ver tudo que tá rolando. Tá, é bem livre pra isso, né, quero cara? Quero ir bem pertinho, tá. Girar a câmera com o botão do mouse, blu, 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 blu. É, um tutorialzinho aí, isso. Já dá umas moedinhas pra cumprir aí as missões de tutorial, né? Eu sempre gosto de ver onde é que tá a água, porque eu gosto de fazer as estradinhas bem na direção da água. Tá, aí, sei lá, porque eu gosto que seja perto da água. Não gosto de caminhar muito. Tá, já vi que já completou a missão, completei. Né? Completei. Ó, o jogo, ele é muito intuitivo, ele é muito fácil de aprender e todo o tutorial tá aqui no cantinho. Então, ó, mova a câmera, faça isso, faça aquilo, nanana. Tá tudo aqui do lado, foi exatamente o que eu mostrei pra vocês. E aqui, ele vai dando moedinhas conforme eu for completando, tá? Tá, legal. Construir 5 estradas de cascalho, construir uma cabana dos operários e nomear um operário. Ah, legal, cara. Então, beleza. Putz, tinha uns games nesse estilo que eu gostava muito antigamente, que era o Pharaoh,
que era de faraó, tudo no Egito, e o César, cara, não sei, a galera aí das antigas talvez já tenha jogado. Tá, então aqui tem um martelinho de construção, a gente vai clicar aqui nele, e aí aqui já vai ter a opção da cabana do operário, que a gente pode colocar... Vamos ver o senso estético da Gabi. É maravilhoso. Aqui, agora. Vai ser aqui, ó. Tá bom. Tá? Aí, então, aqui eu já consegui completar essa daí, ok? Tá, tem 5 estradas de cascalho agora pra fazer, né? Aí eu clico aqui, ó, que é a parte de estradas e pontes. E aqui eu vou clicar... É que eu quis primeiro colocar esse pra daí fazer aqui, ó. 1, e aí tu puxa. 2, 3, 4, 5. Ah, saquei. E aí cliquei, e aí completei. Tá, beleza. E agora eu tenho que nomear um operário. Okay. Aí... Ah, tá, nomear o seguinte, aqui eu tenho que, ó, eu tenho já a cabana dos operários, então eu tenho que clicar aqui no mais. Ah, pra alocar alguém pra ali, né? Pra alocar, que no caso a Emma vai ser a responsável, tá? Emma Garcia. É, por enquanto tem esses 4 fabulinhos aqui, e a Emma é a responsável já por essa parte aí. Tá, legal. Deixa eu só ver se eu coloquei aqui no primeiro. Não, aqui já tá. Já tem, né? Aí eu vou aumentar um pouquinho mais aqui a estrada, tá. Ah, ele já deu o primeiro bloco de missões cumpridas. Isso. Aí também, né? Aí eu vou reivindicar as minhas moedinhas. Me dá meu dinheiro, jogo! Construir um cafofo. Ai, que delícia! Os cafofos eu gosto de colocar assim, ó. O cafofo é tipo a casinha onde eles moram? Isso. Daí eu vou colocando, eu gosto de colocar na estrada, tá? Tipo, fazer uma estradinha de cafofinhos. Tipo aqui, de cafofo. Vai ser o primeiro. Tá. Daí que tem a fundação, que é tipo o quintalzinho, tá? Aí eu coloco aqui, ó, e arrasto pra fazer tipo um quintalzinho. Ah, tu pode tipo expandir, botar uns anexos ali. Eu tô vendo que tem anexações ali, ó. Sim. Estruturas diferentes. Tá, e aqui diz a quantidade da população que tem aqui. Tipo, ainda é um assentamento, não é nem uma cidade ou um reino. Então, por enquanto, eu tenho 4 e eu não tenho nenhuma casa pra eles. Por isso que eu tô fazendo o cafofo, tá? Tá, tá acima da capacidade de habitação, isso, né? Isso, aqui tá a grana. Então, eu vou fazer mais uma casinha, mais um cafofo, tá? Tá, porque legal. Eu quero... Aqui no R, ó, eu vou mudando a direção da porta, tá? Ah, o azulzinho, ele diz tipo onde aqui, é que é a frente, né? Eu vou fazer bem certinho ali, ó, atrás. Aqui eu vou fazer o anexo, ó, eu puxo. Onde? E aqui claro, construir, ó. Construir. O quintal igualzinho do outro pra não ter treta. Não, que pra não ter treta. O do vizinho é maior que o meu, né? Aqui eu vou acelerar, ó, pra casa ficar pronta, ó. E dá pra dar um mega zoom e ver o que eles estão fazendo ali também, né? Sim, ó. Por exemplo, aqui, ó, eu vejo a carrocinha, aqui eu vejo eles. Aqui, ó. Aqui ainda não tá construído, precisa de 5 de madeira e tal. Isso eles mesmos vão trabalhando, sim. Top. Aqui, por exemplo, ó. Tem um banheirinho, eu posso depois... Aqui, ó, são as anexações que ficam dentro desse anexozinho aqui, tá? Inclusive, a tua próxima missão é construir 2 anexações de cafofo dentro do novo jardim, né? Tá. Aí, então, tchau. Vamos acelerar aqui, ó. Tá, tá pronto, ó. Uhum. Tá, legal. Tem 2 casinhas, uma tem um banheiro, a outra já tá fazendo um rolezinho. Eles eu não preciso colocar nada, tá? Eles mesmos que vão fazendo isso. Tipo, conforme aquilo que eles querem, eles mesmos já vão fazendo. Eles têm vontades próprias. Ó, vou reivindicar minhas moedinhas. Já tem mais missão. Aí eu preciso construir um poço, tá? Porque, obviamente, eles precisam de água. Tá. Então eu vou aqui, ó. Aqui. Eu tô lembrando de tudo. Não, mas assim, ó. Aí aqui, ó. Aqui a gente pode colocar um poço, eu colocaria, tipo, na ponta. Ah, tipo, esse azul é a área de abastecimento de água. Isso, da... só que daí eu tenho que calcular, assim, onde é que eu vou colocando as casas. Porque, claro que faz mais sentido colocar um poço na parte mais... parte mais central, residencial, pra abastecer todo mundo. Então, vamos tentar ver. Eu gostaria de colocar, talvez, aqui entre as casas, assim, ó. Visualmente, eu colocaria aqui. eu coloquei! Pronto, azar. Eu coloquei! A Gabi, ela constrói pela estética da coisa, eu sou é endinheirada, isso, né, qualquer coisa eu faço mais um mais tarde, azar. Tá, beleza, Deus. Tá construindo. Ele não completou a missão porque ainda não terminou a construção, né? Tá. E tem que dar boas-vindas aos novos fabulinhos. Acho que vai ter gente nova chegando. Vai ter nova gente nova chegando. E aqui eu posso colocar, tipo, meio rápido. Tá, vai pra galera rápido. Ansiosa que quer ver a construção. Ai, que não sou eu, né? Capaz. Tá, beleza. Tá, então, ó. Vou colocar aqui mais pertinho, ó. Ficou até virado.
Ele lembra até uma estética meio do Warcraft de antigamente, mas, claro, com visual um pouquinho mais novo, né? Mas eu achei meio animadinho, bonito o visual, né? Ó, ali tá a casa, tá vendo que as portinhas ficam ali pra rua, ó? Ah, tá fofinho demais. Tá bonito, tá bonito. Tá, meu querido. Os primeiros recém-chegados. O que, que acontece? O pessoal começa. Olha, o Gabi Bulldog tá fazendo um assentamento lindo, eu quero morar lá. E daí começa a vir visitantes. Eu tenho que estar com casa preparada pra isso. Tá, entendi. A princesinha aqui já tá criando a fanfic dela. A galera tá chegando. Todo mundo quer ir pro reino de Hiruyanara. Tá, e o que, que acontece? A nossa quantidade de cafofos tá atolado. Tem seis pessoas com seis. Tipo, seis casinhas pra seis pessoas e se chegar gente nova, sabe aí aquela visita indesejada? Então, tem que ter casa. O agregado, o primo e aí o tio que não sai de casa não, e que vai morar que com a gente. Tem que ter, então vamos lá. Então vamos fazer outro cafofinho. Fazer um cafofinho. Tá. Aí eu vou aqui no R, ó, e eu mudo aqui a direção, ó, que eu quero deixar a porta pra cá. Beleza. Pronto. Aí aqui eu coloco a fundação. Fazer uma mansão nessa aí? Fazer um... Um monte de coisa aí. Mas vai dar briga dos fabulinhos. Bota fliperama, bota videogame. Ó, aqui eu vou reivindicar, tá? Que eu construí o poço e tal. Tá. Aí, você tem que fazer construir fazenda. Uma fazenda. Daí é o seguinte, aí a coisa começa a ficar boa. Eu quero construir mais estrada, tá? Por quê? Porque eu quero. Só tem uma rua esse reino. É o reino de uma rua só. Porque tá uma pobreza só, por isso. Tá, calma. Beleza, velho. Eu vou daqui, ó, eu vou puxar uma rua pra cá, pra nossa fazenda, tá? Tá, beleza. Fazer as fazendinhas na rua de trás, né? É, tipo assim. Tá, top. Daí... Ficando com cara agora de uma vilinha, né? É. Tá ficando melhor. Eu quero ver daqui a um tempo, quando tu disser isso aí, é um grande reino. Tá, beleza. Tá, ó, parece que alguns recém-chegados, lá, beleza. Tá construindo mais estrada agora, tá? Tá. Até continua botando mais estrada. Não, era só... Aí, ó, pra sair daquele modo construção, tu clica com o direito do mouse, daí sai. Tá. Aqui tá a fazendinha. A fazendinha vai ficar aqui, ó. Que bonito. Aqui, tá? Ó, já tem até um galo. Beleza. Tá. Aí eles vão lá construir automaticamente. Sim. Tá, saquei. Ficou meio torto? Ficou meio torto. Não, ficou bonito. A fazenda não pode ser... simétrica. Ah. A fazenda tem que ser mais natural, assim, ó. El natural. O cara estaciona ali o jipe ali, aí já sai caminhando pro celeiro. Tá. It seems you got a letter from a secret admirer. Uma carta de um admirador. Olha lá em cima o que diz a cartinha. Deixa eu ver sozinho, espera. Calma, olha pro lado, Lolo. Quem é o Giovanni? O Giovanni. Olá, princesa da esplerosa beleza. Você já é o maior assunto desse novo reino. Olhe só pra nós, estamos sentados em uma mina de ouro. Seria do seu interesse uma parceria de negócios? Se assim fosse o desejo de Cupido? Ó, uma parceria em algo mais? Ele tem cara de galã, né, esse Giovanni? Tem um olho meio dormido, mas sim. Ó, mande seus fabulinhos conversarem com os meus fabulinhos. Nossa! Fazer troca de fabulinhos. Continuar. Giovanni, o príncipe mercador. Quero continuar essa conversa com o Giovanni. Tá. Tá, eu quero a minha fazenda pronta agora, vamos. Você tem que alocar algum lá ou eles vão lá? Não, só quando tiver construído. Ah, só quando tiver construído. Como é que tá? Como é que tu vê? Tu tem como ver o status de construção? Aí, aqui, ó, o material necessário. Ah, tu pode escolher o que vai plantar, né? Ah, eu vou plantar aqui, ó. É 25, então. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Aí depois a gente... Calma! Eu tô se perdendo no meio do cálculo aí. Calma, ó. Vai dar bom. Aí já tem bastante a plantação, né? Aí, ó. Duzentão! Aí, olha, ó, as árvores. Coisa. Desculpa, mundo. Desculpa, acho que até passei dos 25, mas tudo bem. A Gabi desmatou aí, ó, né? Ó, vamos acelerar porque eu quero essa fazenda pronta. Ah, tá. Aí quando tu manda a plantação... se estabelecer ali é que ele começa a construção da fazenda mesmo. Tá, e outra questão, eu tenho que ficar cuidando assim, ó. Tudo aquilo que eu for construindo, eu tenho que alocar pessoas pra trabalhar. No caso, no poço em si não precisa.
tá? Ah. Aqui na casa de operário, lembra que eu botei a Ema, né? Ah. Quando a fazenda ficar pronta, eu preciso colocar alguém pra trabalhar na fazenda. Ah, tipo aqui, senão ó. Não vai ter atividade ali. Sim, então aqui, ó, a Agnes, bora trabalhar, minha filha. Vamos, Tom. Vamos, Mabel, galerinha. Quero ver a produção. Aí tem uma e aqui galera eu reivindico agora. 25, ó, moedinhas. E aqui, ó. Ele, eu... Tá, você tem, ó... Ih, tem que fazer mais casas, Lolo, pera. Mais cafofo aí, né? Vou fazer mais cafofo. Tá, vamos botar mais... Tá, já tá com bastante gente, né? Tá quase no limite de novo, né? É. Aqui. Aí. Aí eu vou botar bem... Pode ser aqui, bem simétrico. Tá, beleza. E aí aqui... Esse aí a podia constrói. Ser a mansão, né? Tá, só pra dar briga. É, esse aí é um quintalzão, ó. Para, agora ficou esculhambado, que ficou maior. É, os que recém chegaram são os que têm a casa maior. Tá. Que sacanagem. Tá, aí a galera da fazenda já tá trabalhando lá, hein. Ai, olha que fofinho, ô. Ai. Tá, top. Terminou o café. Ai, não, é porque a gente ganhou esse jogo, mas de verdade eu tô adorando. Esse é aquele tipo de jogo que a pessoa fica viciada, passa o dia inteiro jogando. Não, você sabe que a gente é muito franco, assim, quando a gente ganha jogo, independente disso, a gente sempre é muito sincero. Os pontos positivos ou negativos, mas até agora, sério, eu tô adorando, adorando. Tô achando muito massa. Tá, um acampamento de lenhador. Então vamos lá, calma, fazendo aqui. Acampamento de lenhador. Tá, ele marca as árvores na área indicada. Então, o que que eu tenho que fazer? Botar perto da... Tem que ou colocar aqui pra ele, tipo, pegar isso aqui. Mas ou acho que tá fora aqui do teu terreno aquilo lá, né? Ah, mas daí a gente faz uma contravenção. Não, que contravenção. deve tá custar pra aumentar o terreno, né? Ó. Aí, ó. Aqui, ó. O que a gente vai fazer aqui, ó? A gente vai Vamos botar... levar a democracia pra esse bosque. A gente coloca ele aqui, ó. Tipo, no... Aqui. Tá, beleza. Colar escondido, né? É tipo desmatamento ilegal, que ninguém sabe o que tá rolando lá dentro, né? Marca alcançado. Tá. Minha nossa, já conseguimos encontrar tantos fabulinhos corajosos o suficiente para confiar em suas vidas a nós, que já podemos nos chamar de aldeia. Ó, aldeia da Gabi. Aldeia. Tá, é como se upasse e agora tu desbloqueou novas construções, né? Meu Deus, a casa do homem sumiu aqui. Tá. É, o Gabi escondeu lá no bosque. Tá, ele tá montando lá, né? Construir acampamento do lenhador. Então vamos dar um tacaracatá, vamos já rápido. Foi, ó, já foi. Ó. Já foi, então pausa. Ah, tem que nomear um lenhador. Caraca, olha quanto a Gabi tem um negócio. Cadê? Vira a câmera aí. Pô. Aqui, ó. Aí, ó. Tem como girar a câmera, não tem? Tem. Se aí, ó. O lenhador vai ser a Jane. Caraca, botaram... E o Hugh. Isso aí. Muito bem, dois lenhadores, né? Dois lenhadores. Aí eu ganho, ó. Ah, eu sempre tenho que controlar isso aqui. Eu nunca pode ter mais gente do que casa, senão eles vão ficar chateados. E aqui é a felicidade deles, ó. Ah, tá. A média dos fabulinhos, ela pode variar de 0 a 100. Eu não quero nem 63. Saber o que acontece se diminui isso aí, né? É. Eles vão entrar em greve ou vão pra outros treinos, né? É. Ah, aqui, ó. Aqui eu vou coletando impostos. Como eu fiz as casas e tal, eles vão me... eles vão contribuindo e eu já tenho 58, tá? Ah, então vamos aumentar a população pra... Mais gente significa mais impostos. Colocar decoração, aqui eu consigo ver, ó. Comodidades, militar, nananã, decorações. Então vamos colocar isso aqui. Ah, entre as casinhas podia ter um rolezinho aí. Aqui. Caraca, que a Gabi fez ali umas árvores? Uh-huh. Ciprestes. Aqui. Top. E aqui, não sei se dá pra colocar dentro, não. Aqui, do lado da fazendinha. Ah, fica bonito assim, botar, ó, umas paradinhas dessas. Então, decorações, coloquei. Aqui é aldeia. Alcancei o marco. Certamente decoração aumenta o nível de felicidade dos fabulinhos, né? É, continua 63. Tá, mas aí... Fiquem alegres, eles viu? Têm que interagir um pouco mais. Ah, né? Eu vou fazer mais estrada, amor, olha só. Aqui, ó, nós vamos até a água. Porque a gente, os fabulinhos gostam de olhar o mar. Daí agora a gente tem que fazer mais... O mar é boa, né? Não sei se fica mar ou um lago. Aqui é um lago. Ó, a plantação tá bonita lá já, hein? Olha ali! Vamos pertinho, as abóboras. Aí, ó. Meu Deus, que amorzinho. Tá. Aí eu quero fazer mais casas, ok? Ok, já tá chegando. Calma, selecione... Construa uma silvícola. Tá, primeiro vamos botar mais casas, porque eu não quero correr o risco... De não ter como receber os meus amiguinhos. Ok.
Eu vou fazer, tá, tipo, essa rua das casas, pros vizinhos todos se meterem na vida de todos. Tá, tá. É, eu acho que faz sentido, porque alguns prédios eventualmente vão ter um dano na reputação da região, né? Então é bom deixar as residências próximas. E aí, as residências são um pouquinho diferentes, ó. Tu tá vendo que essa aqui é mais alta? É. Essa aqui tem duas, ó. Não é, tipo... Tem umas variantes, tudo igual. Né? Essa aqui é mais simplesinha. É bom. Quanto mais casa, tá, mais imposto ali. Tá. Beleza, já tem algumas atividades industriais, não, peraí, né? Peraí que eu tenho que clicar aqui pra construir. Calma. Construir. Tá. Agora... Ah, entendi. Calma. Tá, vamos ajustar assim, ó. Tá. Tá, legal. Ok, agora tem que criar... Estão coletando madeira aí já, né? Ó, chegou mais gente, ó. Boas-vindas a dois. Boas-vindas! Ih, agora já tem 11, ó. Daqui a pouco a gente tem que fazer mais. Tá. Daí, calma. Ó, selecionar um acampamento lenhador pra construir uma silvícola. Então... claro que a gente sabe que é uma silvícola, né? Tá, beleza. Um lenhador, estoque... Ah, mas deve ter que selecionar ele lá. Tá. E lá dentro deve ter que construir, será que não? Na estrutura aí? Aí pode botar mais um. Mais gente pra trabalhar. Pensa na outra aba aí. Tipo anexações, ó. Claro que eu civil sabia. Cultor, né? Era óbvio, né? Ah, tem que fazer coladinho, né? É, o silvicultor, ó, ele marca a árvore na área indicada. Tá, esse aí é o pra é serem do derrubadas. Coloca as anexações ali, nas anexações dele ali. Na... Quer no ver? Que? Clica ali. Aí é o silvicultor, ó. Ele planta novas árvores, né? Essa aqui é a parada do silvicultor. Ah, não, tá. Aqui o acampamento que ele marca as árvores que vão ser destruídas. E o silvicultor, ele planta as novas árvores. Isso aí. Pode tá. Não ficar sem árvores, né? Porque aí tá. Senão tu vai perder os recursos, né? Alright. Então aqui, selecionar um acampamento de lenhador pra construir um silvicultor. Já foi. Construir um acampamento de pedra. Então, ó, tá vendo que eu tô sempre acelerando pra ele dar pronto nas... Peraí que eu pausei. Nas atividades, tá? Aí um acampamento de pedra é isso aqui, ó. Que é pedra é coletada do depósito de pedra anexo. Quando acabar a estrutura, perde a utilidade. Tá. Então a gente vai botar bem num canto, que isso aí deve ser meio feio. Vamos botar aqui, ó. É pedra que tem ali no canto? Entre as árvores? Não. Não sei. Ah, é a pedra e outra coisa, ali, ó. Tu tá vendo que isso aqui é meio vermelho? É sinal de que as pessoas não querem perto da cidade. Sério mesmo, não é brincadeira. É, isso aí. Isso aqui é sinal que as pessoas, tipo, é um tipo de construção que as pessoas querem distância. Então o ideal é, tipo, botar bem na pontinha mais longe possível. Entendeu? Ah, mas tem que colocar lá no depósito de pedra isso aí. Tá, mas onde é que tem pedra? Ali onde tá em azul, ó. Ah, tá. Vocês têm que colocar em cima. Ah, é, vai ter que ser alguma coisa assim, aí, tipo, ó. Aqui. Isso. Tem que ser onde tem recursos, né? Isso. Aí se ficar sem pedra, a gente vai ter que comprar o terreno do lado, que eu já vi que tem pedras lá, né? É. E aí a gente tem que botar um estoque, que é isso aqui, do lado. Ah, pros caras levarem, tipo, os blocos de pedra, né? Aham. Uhum. Ah, já tem que fazer as anexações aqui, aí também, aqui, né? Aham. Uhum. Calma, ah, queridinho. Tá, construí. Tá, beleza. Mandou fazer já com os isso, anexos, né? Eu não tenho bem certeza se eu cheguei a clicar certo, né? Mas isso aí a gente vai ver quando ficar pronto. Tá, mas até agora tá bem intuitivo e o jogo ele sim, explica bem as mecânicas também, né? Pra quem não tem muita ideia de como começar, ele já explica tudo, né? Tá, e aqui a missão de ir conseguindo os impostos, ó, já tem 165 de 200, tá? Seu dinheiro entrando. É, o que que eu acho? Eu vou ser bem sincera, eu não sou muito de tutoriais muito longos. Esse aqui pra mim é um tutorial muito assim, tipo, ah, agora faz isso, agora faz isso, agora faz isso. Eu achei bem dinâmico, assim, então eu achei bem fácil de aprender. E achei bem tranquilo, o que tu falou, super intuitivo. É, porque não fica aqueles pop-ups na tela com textão pra pessoa ler, já é a missão, né? Tá azul porque tá com água? Tá acho acumulando tá modo, água? Não, tá no modo de construção. Não. É isso. Acho que tá com água da chuva. Medo. Tá vendo aqui, ó, tá acumulando água. Tá, vamos, meu filho, meu, eu quero meu acampamento de pedra pronto. Eu cliquei em construir, cliquei, né? Aí, ó. Não, é isso mesmo. Tá certo? Tá certo, a gente acelera. Olha lá ele construindo. Agora ele tá acelerando, agora foi, acelera, né? Bora. Tá, aqui a gente vai acelerando, ó. Opa, calma. Ih, a gente tá começando a ficar sem espaço. De novo. Ah, tá, mas
Ih, chegou mais gente ainda, cara. A galera tá vendo o progresso da aldeia, Ah, vai né? ter gente morando perto da fazenda, azar. Ó. Tá. Vamos fazer casa. Fazer mais cafofo, né? Uhum. Azar, né? Agora vai ser perto da fazenda. É Dennis, isso. Né? Tá ficando sem espaço. Isso aqui vai ter um super treco do lado. Ah, pra galera aí dessa região ter boas estruturas, né? Sim. Ok, esses anexos aí eu imagino que aumentem a felicidade deles também. Ó, esse aqui está sem água. Ele tem o desejo de água. Tá muito longe. Tá muito longe. Vamos fazer um outro poço. Aqui na água. Azar, vai ter um poço aqui, ó, do ladinho, pra ele ficar bem feliz. Tá. Um poço na frente da água, beleza, né? Na frente do lago. Tá de boa, né? Constrói pra deixar esse bicho feliz. Ó, já tá cheio de missão agora, ó. Tá, mas eu quero acelerar pra deixar o... Tá me deixando nervosa, ele queria água e não tenha. Tá me dando sede. Tá, ó, selecione um fabulinho no menu de visão geral. Visão geral é aqui. Tá. Daí aqui, ó. Tem um fabulinho que tá triste, ó. Qual? Ô, Jenny? Ela tá desempregada. Então vou botar ela pra trabalhar, ver se ela vai ficar feliz. Vamos ver se ela vai ficar feliz. Calma, nomeie no local de trabalho. Então aqui, ó. Ah, beleza. Tipo, na fazenda, pode alocar um trabalhador, né? Ah, esse aqui vai trabalhar, esse aqui vai trabalhar. Ah, a Jane que tava desempregada. Ah, já vamos logo botar pra trabalhar. Tá, beleza. Tá, daí aqui, ó. Ok. Selecionar, tipo, tá, selecionei. Se eu quiser, por exemplo, gerenciar pela visão geral, não preciso clicar no bonequinho, caçar o bonequinho, eu posso ir pela visão geral. Ah, tu pode dar um zoom, tipo, eu quero ver o que a Emma tá fazendo, isso. Né? Tipo aí, assim, ó, a Agnes. Ah, vamos seguir a Agnes, ver se ela tá trabalhando isso, direito. Isso, tá ali na abóbora. Quer ver, ó? A Agnes, tá aqui na abóbora. Aí, ó. Isso aqui é o Tom. Tá, legal. Beleza. Aí aqui, calma, vamos só ver aqui a questão das casas, tá me deixando nervosa. Eu vou construir mais uma aqui. Tinha que fazer um prédio já, né? Um arranha-céu aí. É. Já vamos botar aqui, ó, mais uma casinha. Ah, ele tá sem água. Cara, pra construir perto do poço, perto, né? Perto do poço. Não, mais de um também não dá. Tem que fazer mais ruas aí, Gabi. Fazer um novo loteamento aí. Tá. A casa. Tá, espera, não vou construir ainda. Tá. Vamos fazer primeiro mais ruas, né? Fazer estradas aí, né? Isso. Aqui. Ah, já tá ficando uma vilinha. Ah, tá boa, ficando, né? Top. Aqui. Aí, ó. É a aldeia em T. É um T gigante. Para de esculhambar, minha vilinha. Agora todas sem anexos grandes, azar. Ah, que tá triste, aqui deve ter um anexo pequeno. Certeza que é a morta de inveja da outra, né? Olha, ó, mais dois. Olha aí. Ah, tá crescendo. Ai, calma, socorro, agora. Tá crescendo muito rápido. Eu vou fazer outra rua aqui, tá? Mas isso é bom. Não, não, porque eu não quero botar... Ah, dá pra botar umas casas de costas ali, né? Então dá pra fazer uma rua, tipo, aqui. Entendi. Mas vai ficar cheio de terreno baldio aí, vai ficar perigosa a vilinha, eles vão ser assaltados. É, vamos... Ah, fazer mais fazer uma rua aqui, ó, azar. Dane-se, né? Dane-se. Um monte de rua, isso aí. Aqui, porque o reino é meu. Eu faço o que eu quiser. É isso. Aí, aqui. Essa vai ter uma super área, azar. Aí, ó. Ah, vou colocar até piscina. Olha aí, ó, vai ter uma área de piscina. Meu Deus, agora todo mundo vai ficar chateado, Lolo. Porque essa aqui tem uma casa melhor. Meu Deus. Galera, acho que agora vocês já conseguiram dar uma boa visualizada aqui em como é que funciona o game. Eu, sinceramente, tô curtindo demais. Eu tô achando assim, ó. Essas são as nossas primeiras impressões, porque como eu disse, a gente recém tá fazendo tutorial, a gente recém tá começando. Mas assim, o jogo é muito fofinho. Eu cheguei a jogar ontem de noite pra saber explicar melhor pra vocês agora. Ficou viciada, já que aviso. Viciada, louca pra continuar. Vamos até acelerar aqui, ó, pra deixar pronta essa casa. Quero ver a mansão pronta. Ó, e tem várias opções de construções ali. Então, pelo que eu vi, a gente tá recém começando na construção do reino, né? Sim. Tem diplomacia, comércio, guerra também. Tem conflito entre os reinos, né? Tu viu que o cara, aquele que eu esqueci o nome, ele mandou cartinha querendo fazer Giovanni. Negócios. Ah, não esqueci. Queria fazer negócios, e aí ele mandou os meus
Fabulinhos irem lá conversar com os fabulinhos dele pra gente tentar fechar uma parceria aí. Então é isso, bah, eu tô curtindo pra caramba. Recomendo vocês baixarem ali. Pelo menos a demo, né? A pra demo testar, pra né? testar. Porque, assim, ó. Pra quem gosta de jogo de simulação, de cidadezinha, de gerenciar ali todo o funcionamento, cara, é apaixonante. Eu, sinceramente, tô curtindo bastante. É isso, galera. Fica a nossa dica aí do Fabledon. O jogo, ele tá saindo pra PC em acesso antecipado agora no dia 13 de abril. E agradecer de novo a galera aí da divulgação do game por terem enviado uma cópia e a gente preparar esse vídeo pra vocês aqui no canal, né? Galera, lembra demais de dar um like aqui nesse vídeo e... Até a próxima!